Glória a Deus. Glória a Deus. Se eu estivesse lá no interior do Senegal, eu saudaria vocês dizendo Ya Samrog Abarki Anun. Ou se eu estivesse na tribo Olof, eu vos saudaria com Assalamu Alaikum. E se eu estivesse em Mali, eu vos saudaria dizendo Ani Sogoma. Mas como eu estou em Jaraguá do Sul, eu vos saúdo com a paz do Senhor. Glória a Jesus. O Senhor é bom, o Senhor é maravilhoso, grande é a sua misericórdia. Há uma graça de Deus hoje aqui. Eu disse que há uma graça de Deus hoje aqui nesta manhã. E a presença do Senhor é real em nosso meio. Deus continue abençoando esta querida igreja. Eu notei algo interessante, pastor Cláudio. Esta igreja não tem um espírito. Ela tem o Espírito de Deus, mas um espírito ela não tem, que é o espírito de Nicodemos, que só vinha ver Jesus de noite. Os irmãos vêm ver Jesus de dia. Deus conserve vocês assim. Porque tem igrejas por aí que só vêm ver Jesus à noite, né? Mas os irmãos vêm também ver Jesus de dia. Deus abençoe. Conserve despertando cada dia mais. Deus está fazendo coisas tremendas aqui. Esta igreja é uma igreja missionária. E eu quero pedir aos irmãos que orem muito pelo nosso Brasil, principalmente pela liderança da igreja brasileira. E eu tenho falado isso, falo aqui, falo nas reuniões também das lideranças que às vezes temos. Faço parte da coordenação também da SENAMI, da nossa Secretaria Nacional de Missões. Precisamos de um despertar missionário nos líderes do nosso Brasil. A igreja quer fazer, mas muitos líderes não querem. E Deus vai cobrar um dia. Então, ore muito pela liderança do Brasil. Tem igrejas no Brasil que uma igreja só salvaria quase toda a África. Uma só, se quisesse, mas não quer. Deus ainda está dando um tempo, mas esse tempo está passando, ele passa rapidinho. E ontem eu falei que Deus conta conosco, mas não depende de nós. Se nós não fizermos, ele vai levantar outro país e vai fazer. Mas é um privilégio que nós estamos tendo de fazer a obra de Deus. Bem-aventurados sois vós em Jaraguá do Sul. Amem o vosso pastor, orem pelo vosso pastor, pela liderança e pela visão que ele tem, pelo amor missionário que ele tem. Deus continue abençoando ele poderosamente. Pastor Cláudio, a minha oração é que Deus lhe conserve. E eu sei que o senhor enfrenta embates, enfrenta críticas, enfrenta tantas coisas que a gente ouve por aí, por fazer missões. Mas Deus é com o senhor. O Deus que lhe chamou vai lhe fortalecer, lhe dar autoridade para continuar nesta grande obra. Atos dos Apóstolos. Eu vou ser bem objetivo aqui porque sei que os irmãos já estão bastante tempo aqui, mas há uma palavra de Deus. Estamos avançando, queremos fazer um cinturão na África. Atos dos Apóstolos, capítulo 8, verso 26. É o tema, ou é dentro do tema desse evento missionário. O anjo do Senhor falou a Filipe dizendo: levanta-te e vai para o sul, vai para o lado do sul, ao caminho que desce de Jerusalém para Gaza, que está deserta. O mundo continua deserto, as nações continuam desertas, a espiritualidade continua deserta. 7.000 povos ainda não foram alcançados no mundo. 1.800 línguas estão sem a tradução da Bíblia. Há um deserto muito grande. Vários lugares e pessoas que nunca ouviram falar de Jesus ainda. E há um grito de desespero, há um clamor, há uma súplica. E Paulo disse: como ouvirão se não há quem pregue? Como pregarão se não forem enviados? Como crerão naquele de quem nada ouviram? Traduções de Bíblias é um grande desafio. Já falei da outra vez aqui que nós precisamos orar por missionários tradutores de Bíblia. Quem está orando?
Quem está orando por missionários tradutores de Bíblia? Pastor Cláudio ora, mais um outro irmão ali ora, mais o pastor João ora. Ninguém ora por missionário tradutor de Bíblia. Eu falei aqui que em torno de 1.800 línguas sem a tradução da Bíblia. E se eles não tiverem acesso à Bíblia, como eles vão ouvir falar de Jesus? E nós nem orar não oramos para que Deus levante missionários tradutores de Bíblia. Você sabe quantos anos leva para traduzir uma Bíblia? Dependendo do idioma, da localização. No norte de Mali tem um povo que a gente ajuda a traduzir, chama Songhai. Irmão Matias e irmã Tânia traduzem a Bíblia para o Songhai. É um trabalho muito longo e de investimento alto. Pode levar 30 anos para traduzir a Bíblia para um idioma. Eles traduziram o Novo Testamento, ficou pronto há 4 anos atrás. Foi uma festa linda, o Novo Testamento em Songhai. A Coreia do Sul ajudou na impressão. Perguntei para o irmão Matias, quanto tempo? Foi 15 anos, trabalhamos, lutamos, ficou pronto. Agora eles estão no Antigo Testamento traduzindo. Já estão no livro de Juízes. Eu estive com eles agora e perguntei, quanto tempo leva? Ele disse, mais de 18 anos fica pronto. Para o Songhai leva 33 anos para traduzir a Bíblia. Um idioma. Tem que chegar, aprender. Primeiro tem que se preparar, linguista. Fazer faculdades, estudar tradução. Conhecer os originais, o inglês. Aí depois você vai para o povo que você vai traduzir. Aí você vai ter que aprender o idioma do povo, que leva 3 anos no mínimo para aprender o idioma que você vai traduzir. Aí você vai pegar palavras e partes da Bíblia e vai levar para eles, ou seja, traduz no idioma, leva lá no povo, fala para ver se eles entenderam, volta, corrige, palavra por palavra da Bíblia, porque as palavras mudam. Por exemplo, a palavra Senhor, na língua Bassari, que é uma língua no interior do Senegal, não existe a palavra Senhor. Se você disser para ele, Jesus é o Senhor, ele não entende o que, que é. Jesus o Senhor, mas o que, que você quer dizer com Jesus o Senhor? A palavra Senhor para eles é feiticeiro. Então na tradução tem que colocar Jesus o feiticeiro. Ah, sim, aí eu entendo o que, que é. Tem tudo isso na tradução da Bíblia. E aí vai, o trabalho vai se desenvolvendo. E tem milhares e milhares de línguas que não tem nada, nenhuma vírgula, nenhum ponto da Bíblia traduzido. E aí eu venho no culto aqui nesta manhã e pergunto, quem ora por missionários tradutores de Bíblia? Não culpo os irmãos que às vezes falta informação, mas a partir desta manhã você tem a informação. Por favor, ore por missionários tradutores de Bíblia. Quem aqui tem mais de uma Bíblia? Levante a mão. Talvez a razão pela qual a gente não se preocupe muito é porque a nossa mesa está farta. Eu tenho. E tem Bíblia para todo gosto, graças a Deus. Bíblia do tio, Bíblia da avó, Bíblia do obreiro, Bíblia do pastor, Bíblia da cunhada, Bíblia do sogra, Bíblia do amigo, Bíblia do... É bênção, isso é bom. Só que a gente tem tanto que esquece de quem nunca teve nada. A gente tem tanto que não lembra daquele que nunca teve acesso. Há uma expressão um pouco forte na língua francesa que diz tant pis pour les autres, ou seja, os outros que se virem, eu já tenho. Há uma necessidade de entendermos missões. A igreja precisa ser educada em missões. Ore para que Deus levante missionários. São anônimos que ninguém conhece. Mas estão lá no meio das selvas, dos desertos. Despem-se das suas culturas. Largam tudo. Não aparecem nos cartazes. Não são famosos. Não estão nas grandes mídias. Estão no meio dos matos e dos desertos. Levando pão celestial. Aí a gente pensa que quando chegar no céu são os famosos, os grandes, que vamos receber os grandes galardões. Deus vai chamar esses anônimos que nunca ninguém viu, que nunca ninguém nem orou por eles, mas Jesus vai dizer, você levou a minha palavra a quem nunca teve.
Na República do Congo, eu sempre falo isso, entrou um missionário por uma tribo que nunca tinha tido acesso a Bíblias, mas estavam servindo a Jesus como nativo. Esse nativo levou e disse: venha, porque há um povo lá servindo a Jesus e eles querem conhecer um missionário de verdade. O irmão foi, levou a sua Bíblia, chegou lá, o povo reuniu, começaram a adorar Jesus, cantar e dançar, mas ninguém com Bíblia, nem o nativo. Disse: mas escuta, vocês não têm Bíblia? Não, nunca tivemos. Perguntou para o nativo: você tem Bíblia? Disse: nunca tive. Mas e como você prega? Como você sabe das coisas? Ele puxou do bolso um pedacinho de papel. Ele disse: eu fui num lugar onde eu aceitei Jesus, pregaram, e lá eles falaram um versículo e eu escrevi nesse papel, João 3,16, porque Deus amou o mundo de tal maneira que deu seu Filho unigênito. Este é o papel que eu uso para pregar. É o único que eu tenho para pregar. Já estava amarelo e amassado. Ele disse: mas quando eu prego, as pessoas correm para Jesus. Você nunca teve Bíblia? Ele disse: nunca tive. Não temos acesso. Você lê francês? Ele disse: eu consigo entender. Aí o missionário disse: estou lhe dando a minha Bíblia de presente. Ele olhou para o missionário e disse: o que você está fazendo? Ele disse: estou lhe dando a minha Bíblia de presente. Mas como assim? Não estou entendendo. Estou te dando a minha Bíblia de presente, mas você vai me dar toda ela só para mim? É todinha, toda ela é minha, só? Ele disse: sim, é sua. Ele abraçou aquela Bíblia, começou a chorar e começou a dançar. Chorava e dançava. Ele olhou para o missionário e disse: permita-me, por favor, compartilhar com eles. Começou a arrancar uma folha e dar uma folha da Bíblia para cada um, para que cada um tivesse acesso à palavra de Deus. Eu vivo isso 24 horas por dia na África há 25 anos, de chegar em lugares que as pessoas não sabem quem é Jesus. Isso dói na minha alma. De chegar e falar: você conhece Jesus? Ele diz: eu não sei, eu nunca vi. Ele é francês, ele mora onde? Quem é Jesus? A gente vive num mundo cristão, a gente vive num lugar que tem Jesus de manhã, Jesus de tarde, Jesus de meio-dia, Jesus de noite. As pessoas acham que o mundo todo é cristão. Mas você chega nos lugares e fala: Jesus. Ele diz: quem é Ele? Como é Ele? Aí falta tanta gente para pregar que o próprio Cristo está se revelando nos desertos, nas florestas. Eu encontrei um irmão no deserto e ele disse: pastor, Jesus é real e está vivo. E eu perguntei: como você sabe? Ele disse: ele esteve aqui falando conosco. Eu sinto ele aqui nesta manhã. A igreja brasileira tem um compromisso inigualável. A igreja brasileira tem um compromisso terrível diante de Deus. Felipe, vai para o lugar que está deserto. Vai para os inalcançados. Felipe era o evangelista do momento. Felipe era o homem das cruzadas. Felipe era o homem dos outdoor, da mídia. Vai ter cruzada hoje. Quem vai pregar? Felipe. Bora lá, porque vai ter milagre. Multidões. Felipe está no auge do ministério e, como usam dizer no Brasil, chegou a minha hora, chegou a minha vez, chegou o meu tempo. Sabe que isso está acabando, irmão? Deus vai começar a acabar com esse negócio, porque o evangelho não é isso. Chegou a minha vez, chegou meu tempo, chegou a minha hora. Tempo de Deus, a hora de Deus é todo tempo, é toda hora, é todo instante, é todo momento. Evangelista está, Felipe está nesse naipe, rodeado de amigos, agenda cheia. Samaria está fervendo, avivamento está pegando.
bem hospedado, bem alimentado. É o Felipe. Bora lá. Vamos para a cruzada. É o Felipe que prega, e é o pregador, e é os milagres, e é a agenda cheia. De repente a Bíblia diz que o anjo do Senhor aparece para Felipe. Felipe, vim trazer uma agenda para você. Pronto. Se sem anjo a agenda já está cheia, com anjo agora o negócio vai melhorar. Um anjo me trazer uma agenda? Pois não, onde é a cruzada? Quem vai estar lá? Qual é o lugar? Para onde é que eu vou? Levanta-te! Certamente ele estava sentado. Vou para onde? Vai para o caminho que desce de Jerusalém para Gaza. Há multidões lá? Quantas pessoas estão me esperando? Para quem eu vou pregar? Vai! O caminho está deserto. Não tem ninguém. Mas o senhor tem certeza que é para ir? O Felipe não questionou, eu que estou falando. A Bíblia diz que o Espírito do Senhor levou ele para lá. Talvez ele reúne os amigos e gente, estou indo para uma cruzada. Para onde, Felipe? A gente quer ir junto. Vou para o caminho que desce de Jerusalém para Gaza. Tem gente lá? Não tem uma viva alma. Você enlouqueceu, Felipe? Você está fora de si? O que está acontecendo com você? Você vai deixar aqui a cruzada, os amigos, a igreja, o povo? Olha aí, você, como diz aqui, está bombando. Você está em todo lugar, você é o pregador, vai largar tudo. O Senhor está me mandando. Mas você vai pregar para quem lá? Não sei, não tem ninguém. Para Filipe não tinha ninguém, mas para Deus tinha uma nação inteira salva. Porque Deus não está interessado em multidão, Deus está interessado em almas, em vidas. Eu gosto quando Jesus reúne a multidão e faz o teste. Lá em Marcos. Eu vou testar esse povo. Porque Jesus não veio aqui para buscar seguidor, não. Ele veio com uma mensagem de salvação para o céu. Quer, quer, não quer, inferno. Ele ama, ele quer salvar, mas ele vai fazer o teste com a multidão. Reúne o povo. Pois não, Senhor, o que é que vai ter? Cruzada, vou pregar. Os discípulos saem e correm. Convidam o povo e a multidão vem, cego, paralítico, manco, aleijado, vem todo mundo e o povo vem e os discípulos. Hoje o negócio vai ter milagre, hoje Jesus vai pregar, o negócio vai ser tremendo. E o povo senta e Jesus começa a pregar. 15 minutos Jesus está pregando, aí o cego cutuca o outro e diz: ei, já faz 15 minutos que ele está pregando e eu continuo cego. E Jesus prega, e a mensagem de Jesus é dura: arrependei-vos. Salvação, pecado, vida eterna. 30 minutos de pregação, o paralítico chega para o discípulo e diz: já faz 30 minutos que está pregando e eu continuo paralítico. Calma, daqui a pouco os milagres vão começar. Aguenta aí. 45 minutos, Jesus está pregando uma mensagem dura. Vem o aleijado e diz: vocês são charlatão, vocês me enganaram. Já faz 45 minutos que esse homem está falando e está xingando e eu estou aqui ainda doente. Vou embora. E a Bíblia diz que um por um levanta e começa a ir embora. E Jesus continua pregando. Aí um discípulo corre para Jesus e diz: Senhor, o que está acontecendo? Hoje eu trouxe os meus vizinhos, meus amigos, tudo doente para vir para ser curado. O Senhor não cura ninguém, está pregando e o povo já começou a ir embora. Muda a mensagem, está dura demais. Jesus diz: eu não mudo a mensagem, eu vim com o objetivo, levar o homem ao céu. Quem quiser ficar, que fique. Quem não quiser, pode ir embora. Foi todo mundo embora. Não ficou um. Jesus olhou e disse: era isso que eu queria ver. Olhou para os discípulos e disse: vocês também, ó, podem ir. Eu não estou preocupado com quem vai me seguir. Eu não vim aqui para... Eu não estou preocupado com isso. Eu vim aqui trazer uma mensagem de salvação e de vida eterna. O povo está vindo atrás de mim por aquilo que eu faço e não por aquilo que eu sou. E eu não sou mais um deus. Ele estava num panteão, que era o lugar dos deuses romanos, que tinha vários deuses, e o povo confundia ele com mais um. Ele disse: eu não sou mais um. Eu sou o caminho, a verdade e a vida. Pode ir embora também. Aí o Pedro salta e diz: Senhor, para quem iremos nós?
Só tu tens palavras de vida eterna. Com milagre ou sem milagre, nós vamos ficar. Oh, glória ao nome de Jesus. E o Felipe vai e fica lá. Eu queria estar lá para ver a cena, irmão. O Felipe é acostumado a pregar para a multidão. Sentadinho na beira da estrada, no deserto. O deserto é terrível. Aquele vento, aquela areia, um silêncio, e não há uma viva alma. E o Felipe talvez pensando, dizendo, eu enlouqueci. O que é que eu vim fazer aqui? Sentadinho, vento, seco. Eu já passei por isso. Caminhando nos desertos, não vendo ninguém, desistindo, pensando em ir embora. E o diabo dizendo, chuta o balde e vai, porque aqui não vai dar nada. E o Senhor dizendo, aguenta. Daqui a pouco alguém vai passar aqui. E lá está o Felipe sentado, de repente ele vê de longe a poeira dos carros reais do tesoureiro, da rainha da Etiópia, de Candace. E o Felipe sentado. O carro passa e o Felipe fica admirando. Que coisa linda esses cavalos, hein? Oh, que carro! Que tremendo isto! Lindo demais! Um carro real! Que beleza! Coisa maravilhosa! E o carro passa! A carruagem passa! E o Felipe fica observando. Não entendeu nada. Quando a carruagem passa, o Espírito de Deus grita para Felipe: Felipe! Eu não te trouxe aqui para ficar olhando cavalo e carro. Corre! Levanta e corre! Porque dentro deste carro tem uma nação para ser salva. Entra para dentro do projeto, porque este projeto vai acontecer. Eu vou encerrar com esta palavra aqui nesta manhã. Deus não te chamou para ficar admirando e observando. Deus te chamou para correr e fazer parte do projeto e entrar para dentro do projeto. Deus não te quer sentado olhando e admirando. Que bonito, que lindo, missões, que coisa bela. Deus está dizendo, corre e entra para dentro da carruagem. E deixa eu dizer uma coisa para você. A carruagem está passando. A carruagem está passando. A carruagem está passando. Corre, corre, corre e entra para dentro dela. Porque daqui a pouco você não vai alcançar mais ela. Esta é a palavra, a carruagem está passando e daqui a pouco você não vai mais alcançar ela. Deus está dizendo esta manhã, entra nela, porque ali há um projeto que Deus vai fazer. Ninguém foi chamado para ficar admirando, Deus chamou para fazer parte. Deus chamou para fazer parte, porque nela tem alguém que está precisando de você. Há um homem dentro da carruagem lendo o profeta Isaías sem saber, sem entender, sem compreender, porque eles leem lá fora e não entendem nada, mas nós temos o espírito do discernimento, o espírito da revelação, a palavra da reconciliação está em nós. Eles leem como um livro qualquer, mas quando nós lemos, há uma abertura de mistérios e revelações. E Deus precisa que você entre no projeto. Porque alguém está nele aguardando você. Vou repetir, alguém está nele aguardando você. Não fique admirando a beleza. Não fique admirando o bom sistema de som, a boa organização. Ah, não. Aproveita e faça parte do projeto. Está salvando, está acontecendo, tem missões, eu faço parte. Eu disse para Deus outro dia, eu sei que tu vais fazer coisas tremendas aí na frente, mas não faça sem mim. Eu quero estar junto. Eu quero estar dentro. Quem quer estar junto? Quem quer estar dentro do projeto? Quem é que quer entrar na carruagem? Quem quer entrar na carruagem? Tem coisas acontecendo dentro da carruagem. Alguém está esperando você ali. Eu encerro. Um casal no Iraque se converteu, estava numa carruagem como esta. O Iraque, na época de Saddam Hussein, proibido pregar o evangelho, mas esse casal se converteu, perseguido,
não podia falar de Jesus, mas eles queriam falar de Jesus. Pegaram uma caixinha de Novos Testamentos, colocaram no porta-malas do carro e saíram andando sem rumo. A carruagem andando. A gasolina do carro baixou. Pararam no posto para abastecer o carro. Enquanto eles estão abastecendo o carro, o irmão desceu para abastecer, porque não há frentista, cada um abastece o seu veículo. A esposa dele olhou no canto da parede daquele posto de gasolina, um homem com uma farda militar, metralhadora nas costas, um chapéu. E o Senhor disse a ela: diga ao teu marido para ir até ele, ao carro aí, falar do meu amor a ele. Homem não podia falar com mulher em público na época, e ainda não pode. Quando ele veio pegar a carteira para pagar o combustível, ela disse: o Senhor me disse para você ir até aquele rapaz e falar do amor dele, entregar o Novo Testamento. Ele foi no porta-mala, pegou o Novo Testamento, escondeu dentro do casaco, foi no caixa, está pagando a gasolina, olhou de longe o rapaz armado, disse: não vou, é perigoso, deve ser extremista, se eu for vai me matar. Voltou para o carro. Quando ele chegou no carro, a esposa tinha ido ao banheiro, entrou no carro, pegaram a autoestrada e saíram. Quando eles saíram na autoestrada, ela perguntou: e aí, como é que foi lá? Você falou de Jesus para ele? Entregou o Novo Testamento? Ele disse: não fui, eu acho que você se emocionou, ele está armado e é perigoso. Ela levantou as mãos para o céu no carro e disse: Jesus, no dia do juízo final, o sangue desse moço, peça conta para o meu marido. Ele ouviu a oração, pisou no freio, deu meia volta e voltou. E eu voltaria também. Chegou perto do rapaz, com o Novo Testamento escondido, começou a conversar com o rapaz, e abriu-se uma porta, e ele começou a falar da esperança em Cristo, começou a falar de Jesus, como diz o francês, do Simão, petit à petit, e o rapaz deu atenção, tirou o chapéu, começou a chorar em prantos, e disse: pare, porque eu já entendi tudo. Ele disse: por que você entendeu? Ele disse: há 2 dias atrás, eu estava na minha casa, minha vida é uma desgraça, sou de uma família extremista islâmica, e eu iria cometer um hecatoma na minha casa, carreguei a metralhadora, eu ia matar todos dentro de casa e depois eu iria me suicidar, porque a nossa vida não tem mais solução e nem esperança. Quando eu estava fazendo isso, eu ouvi uma voz que eu não sei que voz é, me disse: vá ao posto, porque há esperança para você. Fazem 2 dias que eu estou aqui nesse posto esperando a mensagem de esperança. E você chegou com ela. Será que em Jaraguá não tem alguém esperando você? Será que no hospital não tem alguém esperando você? Será que ali no beco, no bairro, na rua, não tem alguém esperando você? E você está só assistindo. Deus está dizendo: entra para dentro, venha fazer parte, venha fazer parte. Cadê você? Venha aqui ao altar agora e diga: Jesus, não quero mais assistir, eu quero fazer parte. E eu quero chamar só quem não faz parte de missões aqui. Deus está falando: eu quero fazer parte a partir de hoje. Sai do seu lugar e venha aqui orar, eu quero orar por você agora. Mas tem que ser em meio minuto, porque eu vou orar, isto aqui é precioso demais. Corre! O Espírito de Deus está dizendo: corre! E chega-te ao carro! Eu sei que tem. Eu sei que tem gente só assistindo. Eu sei que tem gente só assistindo. Em Jaraguá alguém está te esperando em algum lugar, em algum posto, em algum bar. Vem ano e vai ano e você só assiste. Aleluia.
vem ano e vem ano e você só assiste. Deus está dizendo: acabou, é hora de entrar para dentro. Chegou a hora de mergulhar no projeto. Doe a alma, doe o coração, doe a vida, doe a mente, doe os talentos, doe os recursos, doe tudo para Jesus. E eu acredito nestas lágrimas. Chore, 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 te entrega. Diga: Jesus, eu não quero ficar olhando a carruagem passar, eu quero entrar nela. Eu não quero ficar assistindo o projeto de missões Galileu, eu quero fazer parte dele. Você que está aí atrás e faz parte do projeto, levante as suas mãos e ore por estes que aqui estão. A glória de Deus está aqui. Oh, aleluia! Aleluia, aleluia, aleluia. Jesus declarou: o meu Pai trabalha desde o princípio, eu também trabalho. Não tem espectador no reino de Deus, irmãos. Não tem como eu ficar só olhando, eu preciso estar realmente dentro, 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 dentro. E que nesta manhã o Espírito Santo possa ter movido o seu coração. Dê um abraço a quem está perto de você e diga: nós precisamos estar dentro. Nós precisamos estar dentro, aleluia. Oh, glória a Deus. Meu desejo é que Deus abençoe sua família, que Deus abençoe sua casa, guarde seus filhos, que o Senhor abençoe o emprego que Ele te deu para manter a sua família, a empresa que você administra para Deus, e o veículo que você viaja todos os dias seja guardado pelo Senhor. E que a graça do Senhor, o amor de Deus e a comunhão do Espírito Santo seja sobre todo o povo de Deus, e todos digam amém. Vão em paz, queridos, e o Senhor vos acompanha em nome de Jesus.